Thank you.
lado, ali. Tira a cabeça de esmola. Vamos invocar. Agradecer o vosso silêncio, por favor. Vamos invocar a bênção de Deus para estes dons. São oferecidos em louvor do Divino Espírito Santo. Vamos invocá-los também pedindo pelas intenções e pela saúde e pela vida do Luís e da Lisandra que os oferecem, assim como dos seus filhos, dos seus familiares, dos seus amigos, e em memória dos que partiram. Com estas intenções do coração, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos, ó Deus, que iluminais os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, tornai-nos dóceis ao acolhimento dos seus dons, para podermos produzir com abundância os seus frutos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Para apanhar todos, depois é muito difícil apanhar. Mais para cima as flores. Você bate as florinhas, vamos lá, o seu padre, mas aqui eu fui embora. Mais para cima, o seu padre aqui. Tá. O seu padre. Não. Vocês votam, vocês votam. Não, não, não. Thank you.
Tempo apaga as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.